Os pedidos de saque calamidade do FGTS, Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, já estão sendo feitos, né? O saque foi autorizado após a Prefeitura de Governador Valadares decretar a situação de calamidade pública devido aos fortes danos causados pelo temporal em janeiro, que fez estrago, né? Meu Deus do céu! Para reforçar os atendimentos, um caminhão da Caixa Econômica Federal está estacionado na Praça dos Pioneiros, na região central aqui da cidade de Valadares, né? É, para ajudar a turma aí nesse saque emergencial do FGTS, é o saque calamidade balança. Os atendimentos na Praça dos Pioneiros já começaram e a população não perdeu tempo. O movimento em frente ao caminhão é grande. A Caixa espera que cerca de 100 atendimentos sejam feitos aqui por dia. A Caixa está trazendo o caminhão Caixa para atendimento ao saque e calamidade do FGTS. A nossa intenção é trazer mais conforto e comodidade para o trabalhador da cidade de Governador Valadares. As nossas 4 unidades continuam atendendo da mesma forma. Então o trabalhador pode escolher o ponto que melhor lhe convier aí. A solicitação pode ser feita, inclusive, pelo aplicativo, através do celular do próprio trabalhador. Mas se ele optar a vir, ele tem que trazer um comprovante de identidade e um comprovante de endereço emitido até 120 dias antes da decretação da calamidade. Como o decreto municipal de calamidade pública inclui toda Governador Valadares como área afetada pelo temporal, todos os residentes na cidade, no dia 20 de janeiro, podem pedir o saque. Mas é preciso observar alguns critérios. Tem direito ao saque quem não fez a mesma solicitação de saque pela calamidade nos últimos 12 meses e tenha saldo em conta vinculada do Fundo de Garantia. Importante lembrar isso. O temporal de janeiro causou muitos danos na cidade. Telhados foram arrancados, árvores caíram e grande parte da cidade ficou sem energia elétrica. Rodrigo é morador do bairro Castanheiras. Ele também sofreu com os prejuízos. A gente acabou sofrendo aí pelas intempéries, aí, questão de picos de energia, perdas de materiais dentro dos nossos lares, danificação da estrutura das casas, né? Então, o bairro onde eu moro foi muito afetado, principalmente por queda de energia, queda de árvore, perdemos muitas coisas dentro de casa, então foi um momento muito complicado nesse período, além de termos ficado sem energia, que foi um dos principais fatores que ocasionou aí os principais prejuízos que nós tivemos, né? Ele espera que o FGTS ajude a sanar os prejuízos. A gente conseguiu ser atendido num tempo rápido, talvez pelo início do projeto, mas o atendimento está ajudando bastante aí o desenvolvimento e o andamento das coisas. Quem for solicitar o saque do FGTS em Governador Valadares precisa ficar atento. O prazo para fazer o pedido do saque termina no próximo dia 19 de maio. E o valor máximo a ser solicitado é de R$ 6.220. A solicitação do saque pode ser feita via internet através do aplicativo FGTS. Uma opção mais simples e rápida de atendimento. Mas quem optar por ir até uma das agências da Caixa poderá contar com um horário especial de atendimento. O caminhão está conosco aqui de segunda a sexta, de 9 às 3 da tarde. As nossas unidades de Governador Valadares estão abrindo uma hora mais cedo também para esse atendimento, para facilitar aí para a população. É um dinheiro novo, né? Um dinheiro novo que está chegando aí para dar uma aquecida também aí. E as pessoas cuidarem dos reparos, né? Dos estragos em suas casas.